Nem sei qual parte eu tô, mano. Eu tô com Tó, parece. O Tó ficou bêbado, deu mó treta, casos de família. Aí agora eu tô indo pra algum lugar. Deixa eu começar assim. Aqui, ó. Meu Deus, pensei que ia cair, não caio. Lembrar aqui os controles, que faz tempo que eu não jogo isso aqui, né? O jogo tá alto pra caralho também, deve ficar mais alto que minha voz. Aqui. Agora tá bom. Tá bom? Acho que não, né? Aqui tá, aqui tá. Thor, espero que dê tudo certo quando você reencontrar a Sif e a Turd. Bom. Ter esperança é melhor do que pensar. Já é começo. Você já achou que ele matou metade do universo? Eu acho que não, mano. Acho que eu não cheguei nessa parte ainda. Acabou de me dar a spoiler do jogo, mano. Acabou de me dar a spoiler do jogo. Você viu o que você fez? Ah. Eu tô com um caralho aqui? Caralho, que susto, porra. Meu Deus, tem bicho. Eu não lembro mais como usa habilidade. Eu não lembro mais. Tem mais bicho? A última vez que eu joguei isso aqui, eu não tava usando o triângulo. Essa dubla é muito boa. Desculpa. Como posso me desculpar com você? Me dá R$ 30. Acho que a gente vai ter que cair. Ou Tá não. aqui. Meu Deus. Foi por pouco. Valeu, Thor. Eu não pegou outra parte? Loki, você conseguiu. Vamos fazer coisas Caralho. Grandiosas. Faremos nossa obra juntos. De nada. Com licença. Por que estão e aí, aqui? Mimi? O pai dele matou o Heimdall. O Forsett tem provas. Levem ele. Não. Eu ordeno que o deixem em paz. Você disse que sangue Aesir não seria mais derramado. Que família vinha primeiro. Você não acha que isso é um castigo por ele estar aqui? Ele colocou a sua neta em perigo. Atormentou o seu filho. O Loki não matou o Heimdall. Foi o pai dele. Sua filha já tem idade para cometer os próprios erros. E o seu marido começou a encher a cara de novo sozinho. Chega! Vocês duas, venham. Não vê o que está acontecendo? Ele não está protegendo a gente. Magni, Modi, nossos filhos. Contávamos histórias para eles perto da fogueira. Você se lembra? Nós fazíamos cavalos de madeira. Brincávamos e ríamos até o sol se pôr. E eles dormiam no nosso colo. Eles foram jogados nos problemas do pai de todos como se não valessem nada. E pra quê? E se Turd for a próxima? Caralho, o tamanho da mão dele, velho.
Você matou meus filhos. Dorme na cama deles. Deixou meu pai contra mim. Minha filha. Eu não sei o que está acontecendo. Sabe, eu finalmente pensei em uma coisa que posso te ensinar. Ei, pare com isso. Melhor você tá certo, Sindri. Sindri! Ah, porra, caralho, ficou com a máscara ainda. Vou bolar uma fuga. Atreus. Caralho! Isso foi muito foda. Pô, foi um ótimo momento pra meter o pé mesmo, né? É bom te ver. Todo mundo começou a brigar. Saí bem na hora, mas eu devo ter cortado todos os laços em Asgard. Putz. Pera, por que vocês estão aqui? O Sindri disse onde você estaria caso tivesse problemas. Ah, eu achei que estavam explorando sem mim. Não, rapaz. Seu pai só estava preocupado. Mas agora que você disse... Mili. Cara, por favor. Tá tão tumultuado e tenso lá em casa. Você não sente falta de nós três buscando aventuras? Adianto o inevitável. Exato. Não é má ideia. Eu quero mostrar a máscara pra todo mundo. Mas pode esperar. Opa. Tá fácil assim, R$30. Pensou uma desculpa, cara? Me dá uma 4.090, então. Pode ser? Que porra é essa, Giovanna? O que você tá falando? Ainda sem Lindworms? Lembra que matou a mãe deles, né? Oi. Fofoca? Tem fofoca? Olá. Que bom que o sino funciona como deve. Tirando isso. Quem tudo... mais é provável que a gente encontre entre as suas aparições, caralho, emocionais espontâneas? Bom, não tem como evitar a ansiedade. Ah, não! Por que estão falando de mim? O que eu fiz? Cara, devia ter ouvido as barbaridades que falaram. Pesado. O quê? Ai, não! Ai, caramba! Ninguém falou nada. Pare com isso, Amakura. Tem certeza? Sim, ansiedade. Não tratamos de nada reprovável. Eu estava apenas explicando aos nossos amigos aventureiros sobre você. Ah! Pessoas! Bom, e lá vamos nós. Ah, eu amo eles, mano. Podem toda a minha personalidade. Amiga. Obrigada! É nóis. Olha, já quer mais? Me dá um PC novo. Tô de volta, galera. Você conseguiu? Eu vou chamar o tio. Encontra a gente na mesa se for ficar. Viu? Eu disse que a chave ia trazer ele de volta. Porque tocou nela com o martelo? Magia enânica nunca faz sentido. Funcionou mesmo, hein, Sindri? Isso é babado. Cara, oi. Que a Lunda me fez um peitoral com latido até hoje, sem entender nada. Está tudo bem? Eu tô bem. Só espero que essa coisa valha a pena. Você pegou ela? O que ela te mostrou? Eu não cheguei a usar. Eles descobriram sobre o Rendal. E aí eu tive que fugir. Mas pelo menos o Odin também não pode usar. Mas se você não recebeu respostas da máscara, você só roubou o maior tesouro do Odin. Logo depois do seu pai matar o aliado mais leal dele. Nenhum de nós está a salvo. Nem aqui. Então não temos escolha. Vamos achar o Suart, tocar a Gjallarhorn e fazer o Odin pagar. Agora. Você queimaria todas as almas de Asgard e chamaria de autodefesa? Ele já deu algum plano ou fica só criticando dos outros? O plano óbvio está bem debaixo do seu nariz. A gente não precisa do Odin para usar isso. Dá para entrarmos em Asgard e fazermos sozinhos, bem na cara dele. A gente descobre o necessário para acabar com a profecia de guerra. Só que, desculpa, você não tem como entrar em Asgard. Eles estão com a trompa grande, né? Então espera que entrem de fininho em Asgard soprando uma trompa que é ouvida em todos os reinos? Eu espero que você se dane, isso sim. Por favor. Caralho. Só pensem nisso. Bicho, calma aí. Deixa eu ver se tem alguma... Algum pregredo aqui. Ah, não vem querendo que eu bole os seus planos. Mas eu escuto, assim que você pegar o que quer aqui. Sim. Não dá. Por que tá aparecendo esse bagulho aqui, se eu não tenho nada pra fazer?
aqui. Ai, como é que eu compro? Mano, eu esqueci tudo. Eu esqueci completamente tudo, velho. Como é que eu compro pedra? O que é isso aqui? Ah, o Berserk, ele... cura minha raiva, né? Cura. Cura minha raiva. Kratos. Okay. Essa máscara. E aí, rei William? As respostas fazem esquisita e promete. O que eu sei é que esses atalhos têm um preço. Adeus. Irei providenciar. Obrigada, mano. Obrigado. O que acha? É uma chance. Ou a gente vai ter uma coisa que o Odin quer, ou então, se ela nos der as respostas, vamos traçar nosso próprio caminho. E ninguém vai morrer. Bom! Agora só temos que ir para Asgard. Eu sei que sou um fardo. É mesmo. Isso é verdade. E que quiseram saber por que me tiraram daquele buraco. Eu também quis. Mas está claro agora. É para isso que precisam de mim. Esse será o meu propósito. Vou pegar minha lança. Uma última vez e... eu vou levar vocês para Asgard. Licencinha, se você sabe ir pra Asgard, por que é que você não deu a ideia antes, hein, porra? Essa é uma boa pergunta, cara. Você escondeu o Asgard? Você teria feito a gente morrer. E o Loki tinha que descobrir o destino dele ainda. E é isso. O resultado é esse. Se nós entrarmos, eu vou atrás do Odin. Não vou impedi-la. Faremos as duas coisas. Muito bom, cara. Se a máscara não der uma saída, a gente ainda vai ter uma vantagem. Pra mim tá bom. Então vamos. E rápido. Antes que ele nos veja. Ele odeia surpresas. Espera um pouco aí, ô arrumadinho. Agora eu quero saber mais sobre esse caminho pra Asgard que você conhece. Fala aí. O tamanho desse cara, antigo, velho. Não dá pra chegar lá daqui. De onde, então? Eu vou pegar minhas coisas e te mostro. Você não tem coisas. E aonde vai com essa máscara? Brock! Isso pertence ao garoto. Ele mereceu. Você só fez uma sopa de terra, mais ou menos. Brock, ixi, tá tudo Maria. Bem. Não tá, não. Não tá certo. Nada tá fazendo sentido aqui, caramba. Tipo, por qual razão ele fica te chamando de Loki? Você sabe que não é o nome dele? Aê! Tô falando com você! Não, fica louco! Fica justo agora? Odin. Largue o garoto e me enfrente! É só ser e aí, Ed, mano? Agora. Freya. Se ele morrer... Não, não. Não era parte do plano, mas se ele morrer, vira compensação pelo Heimdall. E quer nossa, saber? Vão sair ganhando. O meu plano. É matar você! Uhum. É bom estar com você de novo. Freya, por favor! Ah, ah, ah. Não dá pra estar em dois lugares, Frigg. Ei! Nada de se mexerem! Melhor ficarem quietos. Me arrependo de muitas coisas. Matar você não seria uma delas. Solta ele! Eu tô no comando aqui! Me dá a máscara! Agora! Toma! Filha da puta, velho! Que pena, menino. Vai ter guerra, afinal. Ixi! Caralho! Mano, Brock, velho. Por favor, você tem que salvar ele. Por favor, ele não pode. Você não pode. Talvez se eu voltar pro lago. Já chega.
sei o que você fez. E perdoo você. Mas você tem que parar. Esquece isso, Sintri. Brock. Esse tempo todo. Então, o que a gente faz? Agora? Vamos matar o Odin. E qualquer um que tentar impedir. Atreus. Venha. Quê? Pra onde? Não importa. Aonde vai? Já chega. Nem lembro o que é isso. Você não pode fugir, Kratos. Somente nós podemos parar o Odin. Você precisa ficar. Parece as últimas pessoas que tem na rua daqui de casa. Pra onde a gente vai? Pra casa. Caralho, velho. Que perigo. Ninguém foi preso ainda, não? Por meter uma facada no coração de alguém. De alguém azul. Não, você sabia que alguém com pele azul tem um corpo muito grosso? Pai, a gente pode... Eu... Uma facada não mataria caçar. Alguém azul. Vou com você. Estamos com você, Atreus. Pô, mano, tô sem comentários. Nem sei o que falar, mano. Tá famosa. Como você fez isso, rei? Mano, o cara me colocou na tela do GTA RP, velho. Qual é a caça? Cervo. Imaginei. Pra que direção, rapaz? Siga. O rastro dos cervos. Eu não quero nem correr, vou ficar só aqui no... Nem vou dar dash. Oi. Mano, eles estão aqui abandonados, sem comida. Mano, 20 minutos de jogo. Se esse bagulho tem mais de 3 horas... Não. Quer falar sobre o que aconteceu? Acho que ouvi alguma coisa. Por aqui. Ah, mano. Ele só quer ficar quieto. Rastros. Aqui. Levam pra lá. Claro, filho. Claro. Seu filhinho. Atreus, a violência nos transforma. Você não é fraco por sentir os efeitos dela. Todos nós estamos sentindo. Esse é o caminho certo. Tem galhos quebrados ali. Vamos. O que ele quer fazer? Eu não paro de ver a faca. O Brock.
A cara do Sindri. Filho. Tali. Ah, ele quer caçar. Cotovelo pra cima. Foco na precisão. É, que eu... Que foi? Agora ele vai correr. E nós também. Eu... não entendi. Filosofia? Quando a gente é viado? Está ferido. Ele tem que parar o sangramento. Se não morre. A gente se feriu. E isso... isso é uma distração. Caralho. É culpa minha. Não. Caralho, o homem deu a calma mesmo. Faz sentido, mano. Vamos achar o Sindri. Eu tenho uma ideia de onde ele pode ter ido. A gente pode pegar os trenós? Eu tenho que pensar no que vou dizer pra ele. É claro. Ô, oh, caralho. Caralho, mano. Oh, é foda, pra onde, né? Eu olho, eu lembro dos meus erros. Nossas ações têm consequências. Ter que lembrar delas não é uma punição. Mas parece. Tem uma vida ali, mano. Tinha, né? Não tem mais, que eu peguei. Nossa, mano, eu nem sei o que falar mais, velho. Nossa, se eu tivesse enxergado a farsa que enganou todos nós, parado um ataque imprevisível, não tinha solução, Atreus. Seu pai tem razão. Tem coisas que nem os deuses podem controlar. Você na minha coxinha, velho. Svan. Speck. Vamos. Ai, ai. A gente usa o trenó quando quiser. E aí, quiser. Mimi? O templo de Tyr. É pra lá que a gente vai. Vamos lá. Mil metros. Mimir, tem como a gente trazer o Brock de volta? O Sindri fez isso uma vez. Talvez tenha um jeito de fazer de novo. Infelizmente, não é possível. Quando uma alma como a do Brock, sem a fúria, a direção, deixa sua forma corpórea, ela não consegue chegar ao Lago das Almas. Ele não só morreu, negaram pós-vida a ele. Não há nada para trazê-lo de volta.
Ele se foi mesmo. Atreus, eu juro, se pudéssemos fazer alguma coisa, faríamos. Eu sei. Foi idiotice minha ter esperança. Eu sinto falta de quando o lago tinha água. Eu queria pegar um barco e navegar para longe daqui. De tudo. Você não pode se afastar dos seus erros. É impossível esquecer. Eu já tentei. É. Eles te seguem para onde quer que você vá, cara. Se é para navegar, que seja para chegar a um lugar. O elevador no fim da ponte ainda deve funcionar. Podemos ir pro templo comum. A gente tem mesmo que ir pro templo, bicho. Aqui mesmo. A gente não quer, né? Não quiserá isso aqui, mano. Esse mundo tá ardendo pra caralho. Meu microfone vai ficar aparecendo aqui, calma aí. Vou deixar o microfone aqui aparecendo pra sempre. Atreus, como você sabe que o Sindri vai vir? É onde ele e o Brock se reencontraram. Meu chat caiu. Que quebrou. A live caiu? Não, não caiu não. Ele vai vir. Mas... deu uma dropada. Mano, eu caí do chat, velho. Sindri? Sindri, eu... eu sinto muito. Não. Eu não quero ouvir. Não sabe o que é sentir muito. A gente vai fazer o Odin pagar por isso. O mesmo Odin que você convidou pra minha casa? Todos fomos enganados. Mas... alguns de nós foram mais enganados do que outros. Não é? Eu dei tudo a vocês. Minhas habilidades... minha amizade, minha casa, meus segredos, meus tesouros, e vocês pegavam tudo. E agora o que eu tenho? Ah, para, mano. Minha, minha família. Você sente muito? Isso não muda nada, cara. Eu... o que a gente faz? A gente? Não tem a gente. Só vocês. Não importa o custo. O que podem fazer... é sair da minha frente! Vem, Atreus. Vamos deixá-lo. Eu respeito a sua dor. Eu achei que a gente era a família dele também. A gente era. Caralho, que climão, hein?